Em coletiva à imprensa na delegacia de Coronel Vivida, Rômulo Ventrella, delegado responsável pela investigação, passou detalhes sobre o trabalho da polícia para elucidar o crime que foi vítima Celso Filho Brandão, de 23 anos de idade, morador de Itapejara do Oeste. O homicídio ocorreu no dia 29 de janeiro de 2023. Segundo a investigação, esse jovem, o Celso, ele teria deixado a casa do pai dele na tarde do dia 28 e andado pelo bairro onde que se localiza esse imóvel, que é no bairro Fênix, ali em Itapejara. Ele passou por alguns comércios, foi para a casa de alguns conhecidos, quando finalmente, no início da noite, ele parou em um bar, uma mercearia que existe ali na cidade de Itapejara do Oeste, nesse bairro Fênix. Nessa mercearia, ele se encontrou com dois homens. Esses dois homens levaram o Celso até a ponte sobre o rio envolvido e lá executaram ele com um tiro na próxima nuca, né? E também, segundo as investigações, esse delito foi motivado pelo envolvimento dos três, tanto do Celso como dos executores, com o tráfico ilícito de drogas no município de Itapejara do Oeste. O corpo do Celso foi encontrado no rio envolvido, bem na divisa entre os municípios de Coronel Vivida e Itapejara do Oeste. Um crime de difícil elucidação, com uma investigação complexa. Primeiro, pelas circunstâncias em que o corpo foi encontrado, né? As margens da rodovia, dentro de um rio, num lugar ermo, sem testemunhas, né, dos fatos. E outro complicador é que a investigação ficou a cargo nosso, no entanto, todos os fatos que envolvem a morte se deram em Itapejara do Oeste. Tanto a vítima como os autores são pessoas desconhecidas da polícia local aqui, né? Para isso também contamos com o apoio da Polícia Militar de Itapejara. O caso não tinha ligação com o Coronel Vivida, mas o corpo foi localizado no limite do município, por isso a investigação seguiu por Coronel. De acordo com o delegado, todo caso exigiu uma série de medidas investigativas. Periciais, quebra de sigilo de dados, confronto balístico, medidas de busca e apreensão, isso já feito no ano passado, que nós estivemos lá na cidade de Itapejara do Oeste, cumprimos busca nas casas desses suspeitos. Dois homens foram presos pela Polícia Civil na tarde da sexta-feira, um com 25 anos de idade, outro com 33. Mas o revólver calibre 38 utilizado no crime já tinha sido apreendido. A arma utilizada no crime, ela foi apreendida tempos antes, durante uma atividade de rotina da Polícia Militar em Itapejara do Oeste. Um desses homens foi preso portando um revólver calibre nominal 38 durante uma revista que foi feita nele na cidade, né, quando transitava pela cidade, e descobriu-se posteriormente que essa foi a arma utilizada no crime. Todos tinham passagens pela polícia. A vítima tinha envolvimento com pequenos delitos, né, furto, posse de droga para consumo, ameaças, situações mais desse tipo. Os outros dois também tinham passagens policiais. Um deles já era indicado como sendo um traficante de drogas, faccionado, que atuava em Itapejara do Oeste.